Olá, aqui nós estamos de frente à Pinacoteca Maravalhas, Museu do Urubu. É um alto empreendimento que eu fiz aqui nesse núcleo rural Córrego do Urubu, onde eu tenho a minha obra exposta aqui, uma obra de aproximadamente 50 anos de produção. E nessa primeira exposição são as pinturas hipnagógicas, tá? São pinturas feitas em óleo sobre tela. São 111 pinturas expostas em 11 locais diferentes do museu. O objetivo é duplo. Primeiro, mostrar o meu trabalho, que Brasília sofre um pouco de uma falta de espaço para mostrar devidamente a minha produção. E a outra é salvaguardar o meu trabalho, ou seja, ter um local de depois de que ele fique bem estocado, armazenado devidamente, com processos museológicos respeitados. É duplo, para mostrar o trabalho e também para a guarda dele. O público que eu quero é o público da área, obviamente, os habituais observadores das artes visuais, mas não só eles. Me interessa muito as escolas, escola pública e privada, estudantes de arte, estudantes de cursos também paralelos, como comunicação, antropologia, psicologia. Toda essa... Eu me preocupo muito em mostrar para o pessoal jovem, criança, adolescente, porque esses é que vão ter um impacto maior na sua memória. Eu quero fazer parte da memória dessas crianças, desses adolescentes que vão visitar aqui. Então, a minha prioridade são as escolas, visita de professores trazendo seus alunos aqui, para eu falar do trabalho, para eles observarem esse tipo de manifestação cultural, que eu acho fundamental para a formação da intelectualidade, da cultura, né, dessas pessoas, dessa geração que está vindo aí. Pinacoteca Maravalhas. O que é isso? Por que essa palavra? É um neologismo que eu criei. É uma palavra nova, é a junção da palavra, do radical hipnos, que quer dizer sono, e teca, que é local de guarda, né? Como biblioteca é um local de guarda de livros, né? Pinacoteca, local de guarda de pinturas. Então aqui vai ser hipnacoteca, local de guarda de imagens hipnagógicas. Quando você está dormindo e está acordado ao mesmo tempo, ou você não está dormindo, não está acordado ao mesmo tempo. Você não está nem uma coisa nem outra, você está no limiar, você está na fronteira. Nesse estado de alterado de consciência, eu vejo coisas. Então, eu sou um artista visionário. Essas imagens, depois, eu guardo na minha memória. Se elas persistirem na minha memória, elas merecem uma existência real, então eu transformo ela em pinturas. Só que para fazer essas pinturas eu elaboro, tenho que decidir o tamanho do que elas merecem existir, qual a dimensão dessa imagem, qual o tamanho que elas exigem para existir, como é o desenho. Eu pego pessoas para posarem para mim, às vezes eu tiro foto quando a pose é muito difícil, eu pego imagens às vezes de fotografia, de internet, para conseguir elaborar através de vários esboços, eu consegui transformar essa imagem em realidade, em pictórica, né? Eu me sinto bem satisfeito de ter conseguido, depois de 7 anos desde a ideia inicial, depois mais 3 anos de construção, foram 2 anos para conseguir a licença ambiental pelo IBRAM. Então foi uma luta de muitos anos e que eu sinto bem realizado de ter essa obra, né, concluída, que vai passar além de mim. Mas eu espero que a Pinacoteca me sobreviva, né?
que passe para as gerações futuras e que eu tenha esse trabalho aí para ser visto por próximas e próximas gerações aí de Brasília.